Oi, bem-vindo a mais um ASMR com o Maikinho. Me fala depois aí nos comentários se você gosta desse estilo de vídeo. Seu rostinho.
vez mais rápido. Agora com o pincel eu vou fazer toques, toques, toque, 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 toque pelo seu rosto. Toque, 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 toque pelo seu rosto. Rostinho lindinho. Toque, toque, toque.
seu sono vai chegando. Vai chegando. Vai chegando. Cada vez mais sono. Cada vez mais sono, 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 sono. Cada vez mais sono. Sim.